Tempo de Gigantes. Versão brasileira, Telecine. Em algum lugar das profundezas da galáxia, Space Ghost persegue Kruger, o notório pirata estelar. Space Ghost, Kruger está indo para aquela nebulosa gasosa. E nós nunca acharemos ele lá. É a nossa última chance. Agora! Tudo acabado, Kruger. Ainda não, Space Ghost. Este não deu nem para fazer cócegas. Experimente um dos meus, Kruger. Os poderes da sua braçadeira sumiram temporariamente, Space Ghost. E agora, você tem a honra de ser o primeiro a experimentar o aniquilador roubado da Patrulha Galáctica. Não pode fugir, Space Ghost. O quê? Não! Belo trabalho, meninos. Sem os seus raios Kruger, você não passa de um assassino barato. Boa aterrissagem, Kruger. Olha aí, ó. Olha aí. Parece que Blip transformou o Kruger num macaco. Nas armas de Kruger, há energia suficiente para sustentar até um planeta. O que é isso? Eu vou descobrir. Eu sou um gênio científico, você sabe. Space Ghost! Socorro! Gênio científico, não é? Ora, até os grandes cometem erros ocasionais. É um material muito perigoso para se deixar por aí. Space Ghost, estamos indo na direção de uma espécie de nuvem radioativa. Não há mais tempo para desviar. Segurem-se bem. Vejam, nada aconteceu. Foi sorte. Vocês dois verifiquem a radiação. Eu vou ver Kruger. Oh, o que é que você deseja, Space Ghost? Eu queria saber se o meu hóspede estava confortável. Eu pensei que era mais alto do que eu. Agora é mais baixo. Ligue a chave do detector de íon, Jace. Eu não alcanço? Que estranho. Antes nunca tive problema para alcançar. Jace, eu não estou me sentindo bem. Eu estou tonto. Precisa descobrir o que está acontecendo. O que aconteceu com a gente, Space Ghost? Deve ter sido a nuvem radioativa. É, mas Blip continua de tamanho normal. Kruger também. Deve afetar os humanos apenas. Coloque o cruzador no piloto automático e vamos tentar descobrir um antídoto. Space Ghost não conseguiu tirar todas as minhas armas. Espero que funcione. Se encolhermos mais, o que sobrará de nós não dará nem para uma pulga atrás da orelha. Desta vez não falharei, Space Ghost. É só o que sabe fazer, Space Ghost. Tem razão. Não estou exatamente à altura de meus poderes. Vou manter ocupado enquanto vocês terminam o antídoto. Certo, Space Ghost? Creio que terminaram seus dias como herói espacial. Não creio muito nisso, Kruger. Para onde que foi sua bestinha? Blip, eu tenho uma boa ideia.
fazendo, mana? A mistura está quase pronta, mas precisa ser ativada. Não temos equipamento para isso. Bom, eu espero que Space Ghost tenha alguma ideia. O que é que você quer? Ah, eu não enxergo, não estou enxergando. A ideia é essa, Kruger. Agora, Space Ghost, está chegando a sua hora. Epa, acabou o piloto automático. Jim, salve um antídoto. A gravidade da nave ficou maluca. Cuidado, precisamos levar isso para o Space Ghost. Agora, Space Ghost, temos um negócio inacabado. Você e eu. Ai! Muito bem, Space Ghost. Chega de ser bonzinho. Space Ghost, aqui está o antídoto. É preciso ativá-lo. Vamos terminar esta brincadeira tola. Space Ghost, vivo! Exatamente, Kruger. Seu raio aniquilador era justamente o que eu precisava para ativar o antídoto. Agora deixa comigo, Blip. Puxa, ainda bem que acabou esta troca de tamanho. Ei! Era apenas o reflexo dele. É, mais ou menos a medida, Jace. Nenhum mal, seja ele grande ou pequeno, pode derrotar